Um vídeo postado nas redes sociais em que mostrava uma fila em frente ao posto de saúde do Caíque chamou a atenção do vereador Márcio JF, que foi até o local para averiguar a situação. Também o início da campanha da vacinação da gripe ocasionou a grande fila. Em relação ao atendimento médico, Márcio salientou que as indicações feitas por ele foram atendidas pelo executivo. Em março, eu pedi a contratação de médico e auxiliar dentista no posto do Caíque. Eu fui conferir como é que está a situação depois do vídeo, né? Porque eu já havia feito a indicação, pedido a contratação aí de médico e também de auxiliar. E no momento, né, já foi contratado o médico e também auxiliar. E nas terças, quartas e quintas tem 3 médicos atendendo e na segunda e sexta-feira tem 2 médicos atendendo aí no posto do Caíque.